time da casa. Teria sido melhor contra a maior categoria. Olha, ele enfrentava a torcida contra o brasileiro. Quem tinha que jogar, enfrentava o campo. Claro que tem esse entusiasmo, essa empolgação da torcida do mundo em casa. Essa torcida vai ocupando. Ocupando o espaço, nós vamos fazer o seguinte: vamos ao primeiro turno lá dentro do campo. Você é o primeiro parceiro de Marcos, que sempre traz para você em todo o Brasil todas as notícias. Boa tarde, tio. Boa tarde, Galvão. Boa tarde a todos. O técnico realmente tomara o domínio do jogo para garantir esse resultado aqui. Os jogadores estão no campo, terminando neste momento o aquecimento. Aquecimento que pode ser muito forte, né, tio? Porque o calor é muito forte. O jogo é bom, o jogo é duro. Essa é tocando. Tira uma vez a posse de bola. E o juiz marcou falta de gol. Ô, juiz que gosta de apitar. Toca de cabeça. Repetição do gol, mas como pegou o bonito de perna esquerda, casa dele. O cara precisa entender bastante do ofício de fazer gols para pegar desse jeito, casa. É, precisa se posicionar bem, precisa se posicionar. Não tem nada nessa de ficar todo mundo aí atrás, não. Eu tô muito bom, muito bom.
Feira de Assis. Eu falo. Ah, mas provavelmente tu vai lá trabalhar lá. E sua mãe não vai querer te colocar em outro lugar, sabendo que sua irmã trabalha. Muito bem, a gente já voltou mais rápido na sequência do nosso show do intervalo. A gente, daqui a gente vai aqui para guardando os times. Autoriza o árbitro. Mexeu na bola. 45 minutos, primeiros movimentos no segundo tempo. Aperta, tenta. Patrão assim, ou quem tem mais tempo, pega no pé. Porque não quer moleza. Se vir moleza, ela vai pegar no pé. Não,
poder fumar até dali a cara. Já tem uma esperança. Final de jogo. E ganha por 1-0, já podia até ter feito mais. Ou seja, ele tem um time básico, Casagrande, mas ele tem, digamos assim, um plano B e C. Claro, ele tem, o grupo está na mão dele. Ele tem uma